Vamos falar hoje de escalas termométricas. Bom, primeiro, a definição de temperatura. Temperatura é uma medida do nível de agitação das partículas que formam o corpo. Quanto mais agitadas, maior a temperatura. E o termômetro é usado para medir a temperatura. O termômetro ele é formado por um fluido, uma substância termométrica, que sofre uma dilatação térmica quando é aquecida e ocupa as posições da escala, indicando a temperatura. O termômetro ele entra em equilíbrio térmico com o nosso corpo e indica a temperatura dele, que é igual, né, no equilíbrio térmico, à temperatura do nosso corpo. As principais escalas são Celsius, Fahrenheit e Kelvin. A Celsius é a mais usada, ela utiliza os pontos fixos da água no nível do mar, de uma pressão de 1 atm, o ponto de fusão do gelo, que é 0 graus Celsius, e o ponto de ebulição da água, que é 100 graus Celsius. A escala Fahrenheit, usada em alguns países de língua inglesa, ela utiliza para os mesmos pontos fixos da água, ponto de fusão do gelo em 32 graus Fahrenheit, ponto de ebulição da água em 212 graus Fahrenheit. Perceba que o número de divisões na escala Celsius, do ponto de fusão do gelo ao ponto de ebulição da água, é 100, de 0 a 100, 100. Enquanto que a Fahrenheit, de 32 a 212, são 180 divisões. A Kelvin é a escala oficial do Sistema Internacional de Unidades. Ela é bastante usada na termodinâmica, na física, na química, no estudo de gases perfeitos. A escala Kelvin ela começa na menor temperatura que pode existir no universo, que é o zero Kelvin, ou zero absoluto. Essa temperatura corresponde a 273,15 graus Celsius negativos, menos 273,15 graus Celsius. Essa temperatura não há agitação molecular nenhuma, a energia cinética das partículas seria nula. Então, temperatura é uma medida da agitação molecular. Então, nessa temperatura, na menor temperatura, elas não estariam com nenhuma vibração. A correspondência da Kelvin com os pontos fixos da água, pontos de fusão do gelo, ocorre em 273,15 Kelvin e o ponto de ebulição da água, 373,15 Kelvin. Normalmente a gente não representa esse vírgula 15, deixa 273 e 373 Kelvin. Conversão entre as escalas. Então, aqui vamos chegar na correspondência entre a escala Celsius, Fahrenheit e Kelvin. Primeira coisa é colocar a correspondência entre as escalas. Então, a gente tem aqui no ponto de fusão do gelo e o ponto de vapor, ponto de ebulição da água, que são os pontos fixos da água. Vamos colocar as três escalas Celsius, Fahrenheit e Kelvin. Então, no ponto de fusão do gelo, a correspondência entre essas três. 0 graus Celsius corresponde com 32 graus Fahrenheit, corresponde com 273 Kelvin. E o ponto de vapor, 100 graus Celsius, corresponde com 212 graus Fahrenheit, corresponde com 373 Kelvin. Aí a gente pega uma temperatura aí no meio e chama de θ C na Celsius, θ F na Fahrenheit, θ K na Kelvin. Pode ser T maiúsculo ao invés de θ também, T maiúsculo usado para temperatura. E aí a gente faz uma proporção entre essas escalas. Essa medida, que é θ C, dividido por essa, que é 100, é igual a essa medida, que é θ F menos 32, dividido por essa, que é 180, 212 menos 32, que é igual a essa medida, θ K menos 273, dividido por essa, que é 100, 373 menos 273. Essa é a proporção entre as escalas. Aí a gente tem que dar uma ajeitadinha nessa equação. Pode aqui dar 212 menos 32 dá 180. 373 menos 273 dá 100. A gente pode simplificar esses denominadores. A gente pode multiplicar tudo isso por 20. Multiplicando tudo por 20, aqui vai ficar 20 por 100 fica 1/5. 20 multiplicando tudo isso, dividido por 180, fica 1/9. E o 20 por 100 fica 1/5 também. Então, os denominadores se resumem a 5, 9 e 5. Então, essa é a equação que relaciona a escala Celsius, Fahrenheit e Kelvin. Sempre que o problema te dá uma relação entre essas escalas, você pode usar essa equação de conversão para descobrir a temperatura. Então, lá, resumindo. Isso aqui não é uma equação, são três equações. A gente pode pegar aqui relacionando a Celsius e a Fahrenheit. A gente tem essa relação, Celsius e Fahrenheit. A gente pode relacionar aqui a Fahrenheit e a Kelvin.
gente tem aqui a relação entre as duas. E entre a Celsius e a Kelvin, a equação ela vai simplificar. Pegando aqui a Celsius e a Kelvin, a gente cancela os denominadores. Então, a gente tem θc dividido por 5. Os denominadores se cancelam. E a gente tem θc e θk menos 273. Normalmente, a gente pega na Kelvin isolada, passa esse 273 para o outro lado, ele vai positivo. A gente tem a temperatura na Kelvin é igual à temperatura na Celsius mais 273. Essa equação a gente usa bastante em gases perfeitos, na termodinâmica. Então a gente tem que passar a temperatura de um gás de grau Celsius para Kelvin. É muito simples, é só somar 273. Então a gente tem a temperatura de um gás que é 27 graus Celsius. Soma 273, a gente tem 300 Kelvin. Por exemplo, um viajante ao desembarcar de um avião no aeroporto de Londres verificou que a temperatura indicada em um termômetro era 14 graus Fahrenheit. Determine qual a temperatura corresponde um termômetro graduado na escala Celsius. Então, a gente tem que transformar 14 graus Fahrenheit para graus Celsius. Então, pega a equação de conversão entre Celsius e Fahrenheit. No lugar do θf, coloca 14. A conta aqui, cuidado, 14 menos 32 vai dar menos 18. Menos 18 por 9 dá menos 2. A gente passa o 5 para lá multiplicando. 5 vezes menos 2, menos 10 graus Celsius. Então, a temperatura é 14 graus Fahrenheit ou menos 10 graus Celsius. Mais uma questão. Uma escala termométrica X assinala 30 graus X e 90 graus X nos pontos de fusão do gelo e ebulição da água, respectivamente. Determine a equação de conversão dessa escala para a escala Fahrenheit. Então, a primeira coisa, a gente tem que colocar a correspondência entre a escala X e a escala Fahrenheit. Então, a gente sabe que 30 graus X corresponde com 32 graus Fahrenheit, que é o ponto de fusão do gelo. 90 graus X corresponde com 212 graus Fahrenheit, que é o ponto de ebulição da água. Pega uma temperatura aí no meio, vou chamar de θX na escala X e θF na Fahrenheit. E aí, a gente faz a proporção entre as escalas. Essa medida, que é θx menos 30, dividido por essa, que é 90 menos 30, 60, está para θf menos 32, dividido por 212 menos 32, que é 180. Então, aqui embaixo dá 60 no denominador. Aqui, 212 menos 32 dá 180. A gente pode simplificar esses denominadores, a gente pode dividir tudo por 60, que dá 3. Pega esse 3, passa ele para lá multiplicando. Está aqui o 3, multiplicando tudo, multiplicando o θx menos 30. E aí a gente faz a distributiva. 3x menos 90, θf menos 32. Vou passar esse 90 para o outro lado, ele vai positivo. Menos 32 mais 90 dá 58 positivo. Esse 3 que estava multiplicando, passei dividindo. Então, está aqui, eu isolei o θx. θx é θf mais 58 dividido por 3. Qualquer temperatura que a gente tenha na Fahrenheit, é só jogar aqui, a gente descobre na escala x. Então, esse exercício não é um problema que a gente tem a equação conhecida, né? A equação de conversão entre Celsius, Fahrenheit e Kelvin. É uma escala X que a gente não conhece, então a gente tem que chegar na equação de conversão. Agora, cuidado, vamos falar de variação de temperatura. Então, vamos chegar numa equação parecida com a anterior. Vou pegar a correspondência novamente, ponto de fusão do gelo e ponto de vapor. Novamente, Celsius, Fahrenheit, Kelvin. Ponto de fusão do gelo, novamente, 0 na Celsius, 32 na Fahrenheit, 273 na Kelvin. Ponto de vapor, 100 na Celsius, 212 na Fahrenheit, 373 na Kelvin. Agora eu vou pegar uma variação, vou pegar um intervalo aqui na Celsius, um intervalo, uma variação na Fahrenheit, uma variação na Kelvin. Então, essa medida, que é uma variação na escala Celsius, um delta teta C na Celsius dividido por essa é igual a essa variação na Fahrenheit dividido por isso,
que é igual a essa variação na Kelvin dividido por isso. Então, está aqui a equação de conversão, simplificando os denominadores, a gente vai ter igual à equação anterior. A gente pode multiplicar tudo isso por 20 para simplificar os denominadores, a gente vai ficar com 5, 9 e 5. Então, é bem parecida a diferença que não aparece um menos 32 aqui na Fahrenheit, não aparece o menos 273 aqui na Kelvin. Então, temos que tomar cuidado com a variação de temperatura. Muitas vezes o problema fala para você transformar uma temperatura em uma escala, numa temperatura em outra escala. A gente usa a equação anterior. Quando a gente fala em variação de temperatura relacionando Celsius, Fahrenheit, Kelvin, é essa equação que a gente vai pegar. Então, pegando a variação, a gente pode relacionar então Celsius e Fahrenheit, a gente tem essa primeira igualdade. A gente pode pegar Fahrenheit e Kelvin, a gente tem essa segunda igualdade. E se a gente pegar Celsius e Kelvin, elas são iguais. Os denominadores vão se cancelar, o 5 que está embaixo vai cancelar e a gente tem a mesma variação da temperatura na Celsius e na Kelvin. Então, se a gente tem uma variação na Celsius de 20 graus, a gente vai ter uma variação na Kelvin também de 20. Um exemplo de variação de temperatura. O verão de 1994 foi particularmente quente nos Estados Unidos da América. A diferença entre a máxima e a mínima do verão anterior foi de 60 graus. Perceba que a diferença entre a máxima e a mínima é uma variação de temperatura, que é 60 graus na escala Celsius. Determine qual o valor dessa diferença na escala Fahrenheit. Vamos lá, variação de temperatura relacionando Celsius e Fahrenheit. Então a gente tem 60 na Celsius e quer descobrir a correspondente na Fahrenheit. 60 dividido por 5 dá 12. Passo 9 para lá multiplicando, 9 vezes 12, 108. Então a gente teve uma variação de 108 graus na escala Fahrenheit, enquanto que variou apenas 60 na escala Celsius. Então eu falei anteriormente que o número de divisões na escala Fahrenheit é maior do que o número de divisões na escala Celsius. Por isso que a gente tem uma variação maior na Fahrenheit do que na Celsius.